Batista nos convida a preparar os caminhos por onde Jesus vai passar, a fim de que recebamos dele a paz e a salvação, vivendo a esperança do dia do Senhor. Fazemos a experiência da paciência de Deus.
meus irmãos e minhas irmãs, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Um dia, algum cego foi atrás de Jesus e gritou: Senhor, filho de Davi, tenha piedade de mim. Começou a gritar e muita gente também começou a dizer: cala-te, afasta-te daqui, silêncio, não me incomode, Jesus, porque ele está ocupado. Mas quanto mais as pessoas o proibiam, mandavam calar, mas ele gritava: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. E quando ele se aproximou diante de Jesus, perante Jesus, Jesus perguntou: o que é que tu queres que eu faça? E ele disse: que eu veja de novo. E nós estamos hoje diante de Santa Luzia, a santa e padroeira da nossa comunidade, mas sobretudo a mulher dos homens. Vamos pedir que, por intercessão de Santa Luzia, Deus nos abra os olhos para enxergar os nossos pecados, os olhos da consciência, da mente, os olhos do coração, os olhos das nossas mãos, os olhos dos nossos ouvidos, os olhos das nossas bocas, os olhos de todo o nosso corpo, para que possamos enxergar as armadilhas do diabo que nos afastam da casa de Deus, nos roubam a paz, nos roubam a tranquilidade e a serenidade, e como se não bastasse, provocam a morte em nós, ou seja, o pecado. E o pecado nós ou renunciaremos, ou negaremos, ou assumiremos, se nós o enxergarmos. Fechemos um pouquinho esses olhos da carne, esses olhos do corpo com os quais nós podemos cobiçar, desejar, podemos trair, podemos tirar a pessoa dos nossos amigos e amigas do nosso coração, que muda as nossas consciências, as nossas mentes e os nossos corações, para na insensibilidade nós não podermos partilhar, não podermos acolher, não podermos entender e compreender os irmãos e irmãs, não podemos amar como deveríamos amar. Abramos a misericórdia de Deus cantando número 35. Yeah.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, nós vos pedimos que nenhuma atividade terrena nos impeça de correr ao encontro do vosso Filho, mas instruídos pela vossa sabedoria, participemos da plenitude da sua vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados. Deus quer nos falar ao coração e nós queremos ouvir. Acolhendo a sua palavra, preparemos os caminhos da nova humanidade redimida por aquele que nos dá o batismo no Espírito Santo. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. Consolai o meu povo, consolai-o, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e dizei em alta voz que sua servidão acabou e a expiação de suas culpas foi cumprida. Ela recebeu das mãos do Senhor o dobro por todos os seus pecados. Grita uma voz: preparai no deserto o caminho do Senhor, aplanai na solidão a estrada de nosso Deus. Nivelem-se todos os vales, rebaixem todos os montes e colinas, endireite-se o que é torto e alisem-se as asperezas. A glória do Senhor então se manifestará e todos os homens verão juntamente o que a boca do Senhor falou. Sobe a um alto monte, tu que trazes a boa nova a Sião, levanta com força a tua voz. Tu que trazes a boa nova a Jerusalém, ergue-se a voz. Não temas, dize às cidades de Judá. Eis o vosso Deus, eis que o Senhor Deus vem com poder, seu braço tudo domina, eis com ele sua conquista, eis à sua frente a vitória. Como um pastor, ele apacenta o rebanho, reúne com a sua força nos braços os cordeiros e carrega-os no colo. Ele mesmo tange as ovelhas mães. Palavras do Senhor. Mostrai ao Senhor vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Mostrai ao Senhor vossa bondade e a vossa salvação nos concedei. Quero ouvir o que o Senhor irá falar. É a paz que ele vai anunciar. É a paz para o seu povo e seus amigos. Para os que voltam ao Senhor, seu coração está perto, a salvação dos que temem, e a glória habitará em nossa terra. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. A verdade e o amor se encontrarão, a justiça e a paz se abraçarão. Da terra brotará a fidelidade, e a justiça olhará dos altos céus. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. O Senhor nos dará tudo o que é bom, e a nossa terra nos dará suas colheitas. A justiça andará na sua frente, e a salvação há de seguir os seus passos. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa bondade, e a vossa salvação nos concedei. Leitura da Carta de São Pedro. Uma coisa vós não podeis desconhecer, caríssimo. Para o Senhor, o dia é como mil anos, e mil anos como um dia. O Senhor não tarda a cumprir sua promessa, como pensam alguns, achando que demora. Ele está usando de paciência para conosco, pois não deseja que alguém se perca. Ao contrário, quer que todos arrependam-se. O dia do Senhor chegará como um ladrão. Então os céus acabarão com o barulho do espantoso,
Os elementos devorados pela chama se dissolverão e a terra será consumida com tudo o que nela se fez. Se deste modo tudo se vai se desintegrar, qual não deve ser o nosso empenho numa vida santa e piedosa, enquanto esperais com anseio a vinda do dia de Deus, quando os céus em chamas se vão derreter e os elementos consumidos pelo fogo se fundirão? O que nós esperamos, de acordo com sua promessa, são novos céus e uma nova terra, onde habitará a justiça. Caríssimo, vivendo nessa esperança, esforçai-vos para que ele vos encontre numa vida pura, sem mancha e em paz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Convido a todos a ficarem em pé para aclamarmos o Santo Evangelho cantando o canto 384. Foi assim que João Batista apareceu no deserto pregando um batismo de conversão para o perdão dos pecados. Toda a região da Judéia e de todos os moradores de Jerusalém iam ao seu encontro, confessavam seus pecados e João os batizava no Rio Jordão. João se vestia com uma pele de camelo e comia gafanhotos e mel do campo. E pregava dizendo: depois de mim virá alguém mais forte do que eu. Eu nem sou digno de me abaixar para desamarrar suas sandálias. Eu vos batizei com água, mas ele vos batizará com o Espírito Santo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Abrindo a porta que alguém está batendo. Abre a porta que alguém está junto. É Jesus que vem a ti. Podemos sentar um pouquinho, queridos irmãos e irmãs. Preparai o caminho do consolai o meu povo. Diz o profeta Isaías, capítulo 40, versículos 1 até o versículo 5. Passando para o versículo 9 até o versículo 11. O povo estava desanimado, o povo estava triste, o povo estava sofrendo terrivelmente do cativeiro da Babilônia. Não havia nada pela frente. Estava sendo escravizado por Nabucodonosor e depois
o seu filho, Baltasar, e todos os homens brasileiros que subjugavam o povo. O povo estava cansado, como você brasileiro, brasileira, está cansado no tempo em que nós vivemos. Esperávamos a paz. Quando estava dia, nós lutávamos. Quando o clima sair, a situação vai melhorar. Agora é mesmo. A situação continua a melhorar. Tanto o profeta quanto o sacerdote percorrem o país sem nada de Deus. Quem é que nos livrará dessa situação terrível? Dessa crise política, dessa crise econômica e também dessa crise familiar? Dessa crise religiosa? Dessa crise social? Quem nos tirará? Quem será o salvador da pátria? O povo está desanimado, como você também está desanimado. Tantas coisas. Agora se fala da reforma do trabalho, reforma da previdência. Será que isso vai resolver a situação sua? Será que a reforma do trabalho, da lei trabalhista, vai trazer garantias para você, trabalhador? Será que a reforma previdenciária vai trazer melhorias para você, trabalhador? Para você, brasileiro, brasileira? Há muita gente que aposta na reforma como uma solução da saída da crise. E há outras pessoas que apostam na reforma das leis trabalhistas como o arauto da boa nova. Mas o problema não está ali, meus irmãos e meus irmãos. O problema sabe estar onde? O profeta Isaías diz: dizei em alta voz, sua escravidão acabou e a expiação de suas culpas foi cumprida. Ela recebeu das mãos do Senhor o dobro por todos os seus pecados. Grita bem alto: preparai, preparai o caminho do Senhor. É o seu coração. É a sua mente. É a sua consciência. É o ministério da educação, consciente. Aquilo que Paulo Freire dizia, a educação consciente. Conscientização das nossas mentes vai fazer com que nós consigamos enxergar o outro como o outro. E enxergue ele como diferente do outro. E nas diferenças nós nos acolhemos e nas diferenças nós sejamos solidários uns aos outros, provendo e prevendo as necessidades uns dos outros. Ou seja, precisamos de fato, meus irmãos e minhas irmãs, sermos os administradores da paz. Uma paz que prove não no silêncio dos revólveres, das metralhadoras, daquelas armas que reventam a torre a direito nas favelas, e por que não falar nas ruas das nossas cidades? Conta-se que há poucos dias, na nossa cidade, não se podia andar tranquilamente de noite, na rua, estavam queimando os carros, não é verdade, né? Estavam queimando os carros. Mas não é essa paz que você precisa. Não é essa. Quando eu souber respeitar o bem alheio, eu deixarei a minha casa aberta tranquilamente, ninguém vai ficar. Talvez aqui no Siqueiro ainda não tenha entrado, não tenha a onda dos assaltos, ainda não tenha chegado ao fim. Talvez você possa dormir tranquilamente com a sua casa aberta, deixa o seu carro em cima do capô do carro, não desapareça. A sua carteira com os documentos talvez não desapareça. Graças a Deus ainda não desaparece. Porque isso significa que ainda existe um pouquinho de consciência com respeito de ter o outro. E abrir-se aquele que vem, aquele que traz a notícia. Então o que o profeta está nos dizendo? Meus irmãos e minhas irmãs. Primeiro, que nós nos consolemos uns aos outros. Sejamos arautos da boa nova. Bem-vindos. Como são velhos os feitos daqueles que anunciam a paz? Mas não uma paz segundo os homens, é uma paz segundo o coração de Deus. Uma paz segundo o coração de Jesus. Vejam o que Jesus diz: eu deixo-vos a paz. A minha paz vos dou, não segundo o mundo, mas segundo o meu coração. Porque enquanto a paz que o mundo dá é uma paz passageira, uma paz que hoje existe e amanhã não existirá, a paz que Jesus nos dá é uma paz definitiva. Só que agradecer-lhe que, de fato, abre o seu coração. Prepara-o para receber ela. Nivela
as coisas esburacadas no seu coração. E que coisas são essas esburacadas? É a justiça, é a honestidade, é a tranquilidade, a serenidade, porque nós temos tudo isso no nosso coração. O amor, a sabedoria, tudo isso está no nosso coração. Aqui em São Paulo, que o nosso coração é o templo do Espírito Santo. E os dons e as virtudes e qualidades, tudo isso nós temos, tudo o Senhor nos capacitou. Se não fosse o caso, não se teriam destacado algumas pessoas que o seguiram na íntegra de Santa Luzia, que nós homenageamos por ser a nossa categoria, a guia dessa comunidade. E por que não falar desse bairro? Porque era a capoeira. E que bom, meus irmãos e minhas irmãs, se nós tirássemos as vendas dos nossos olhos, se nós arrancássemos os postos que são nos nossos olhos para podermos enxergar melhor aquilo que é a verdadeira paz, o sentido verdadeiro de família, que hoje não existe, meus irmãos e minhas irmãs, e vocês, meninas, vocês mães que trouxeram os vossos filhos à igreja, são de parabéns. Vocês, os avós e as avós que trouxeram os vossos filhos, para os vossos netos para a igreja, são de parabéns, porque vocês sabiam que tinha um peixe que esse peixinho é? Sabiam que é de pequeno que se torna pequeno? Sabiam que apostando na educação dos nossos filhos nós teremos bons cidadãos e boas cidadãs? Sabiam que investindo na educação que nós teremos bons cristãos e boas cristãs, bons católicos? Sabiam que trazendo aos nossos filhos para a igreja que eles trilharão os caminhos dos santos e das santas, como nós acabamos de ouvir na segunda leitura, que São Pedro escreve no capítulo 2, capítulo 2 da carta de São Pedro, capítulo 3, versículos 8 até o versículo 14, nós não nos prepararemos de uma forma digna para a vida do Senhor se estivermos com os olhos vendados, com os olhos fechados, com os olhos tapados. Então essa chamada de atenção, preparar o caminho do Senhor, o profeta está dizendo, abrir os nossos olhos àquele que está chegando. É necessário que vocês saibam reconhecer os sinais do Espírito. Nós não os reconheceremos se estivermos com os nossos olhos fechados. Se nós estivermos com as nossas consciências educadas, fechadas, tapadas, se nós estivermos com o nosso coração puro, como pedra. E é por isso que nós necessitamos e precisamos suplicar ao Senhor que Ele mande o seu Espírito sobre nós. Porque às vezes bate no nosso coração, no nosso peito, um coração de pedra, insensível, um coração que está fechado à graça da transfiguração e da mudança. Isso só será se de fato nós olharmos para a segunda leitura e com paciência, com coragem, com determinação, formos profetas como João Batista, uns para os outros. Aquele que gritou no deserto, preparar o caminho do Senhor. Desde que eis que eu envio o mensageiro à tua frente para preparar o teu caminho. Esta é a voz daquele que grita no deserto. Novamente, preparai o caminho do Senhor e enfrentar as suas estradas. Foi assim que João Batista pregou o Evangelho. Foi assim que João Batista iniciou o seu Evangelho. E porque, na verdade, esta é a hora. É a hora em que nós todos devemos levantar. E no próximo ano, nós enfrentaremos o processo eleitoral. Não é verdade? É 2018 das eleições. E como você está se preparando para essas eleições? É? Como você está se preparando para essas eleições? Abre os seus olhos. Porque, olha, a rapadura é doce, mas ela não é mole. Ser cristão de verdade, ser católico de verdade, é algo difícil, mas não é impossível. Porque eu posso naquele que me fortalece, disse Jesus. Se você não abrir bem os seus olhos, quando chegar a época das eleições, você vai votar mal. E a situação, em vez de melhorar, vai piorar. E quem será o culpado de toda a situação? Não é aquele que está lá. É você que votou bem. Porque às vezes, nossa sociedade brasileira, nossa sociedade mundial,
nós nos deixamos vender por um tapa de gasolina. Nós nos deixamos vender por um maço de cigarro. Nós nos deixamos vender, sei lá, por um favor que se faz. E durante quatro anos, nós comprometemos o nosso dinheiro. E o pior, cada rodada de 4 anos, nós retrocedemos. Ao invés de melhorar, nós estragamos. Por quê? Porque os nossos olhos estavam fechados. Porque os nossos olhos estão tapados para enxergar a verdade. Muitas vezes nós não gostamos de ouvir a verdade. Vamos nos concentrar naquela mulher que está ali, cuja imagem está ali, digo melhor. Ela está no céu, mas a imagem dela está entre nós, Santa Luzia, a Santa dos Olhos. Como Santa Clara, como todos os santos e santas que passaram por este mundo, abriram os seus olhos à palavra que transforma e foram se preparando para este encontro de Jesus com o Senhor. Que Santa Luzia, meus irmãos e minhas irmãs, abra os nossos olhos, os olhos da fé, os olhos da esperança, os olhos da confiança. Abra os olhos da nossa família, do nosso lar, da nossa comunidade, da nossa igreja. Que os olhos dos nossos profetas hoje, que o papai, a mamãe, o vovô, a vovó, a filha, o filho, a irmã e o irmão, todos nós somos chamados a sermos profetas nos tempos de hoje, uns para com os outros. Que os nossos olhos se abram para a graça que se aproxima. Jesus Cristo, ontem, em Belém da Judeia, cuja simbologia está aqui no presépio, e hoje, no seu coração, na sua consciência, no seu lar, na sua família. E é por isso que a Santa Mãe Igreja prepara sinais visíveis, como, por exemplo, acender uma vela, a vela verde, vela da esperança. A vela que nos faz atentos àquele que está chegando. Maranatã, vem Senhor Jesus. E hoje nós acendemos a vela branca aqui na nossa comunidade. Vela da paz, vela da luz, Santa Luzia, que promoveu exatamente a paz, promoveu o bem, foi mágico, porque defendeu a verdade, a justiça. E ela se defendeu a verdade e a justiça por os olhos de verdade. Portanto, que na minha casa, que no meu coração, que na minha família, haja a paz. Fala comigo, Senhor Jesus. Eu quero o dom da paz. Na minha casa, na minha família, no meu lar, na minha comunidade, e no meu município. E por intercessão de Santa Luzia, eu consigo enxergar tudo o que me conduz à paz. A paz. Por isso, Senhor Jesus, eu estou aqui. Quero ser um profeta como São João Batista. Quero ser um instrumento da vossa paz como São Francisco de Assis. Dá-me esta graça. A graça de ser uma pessoa nova, uma pessoa renovada, uma pessoa transformada, uma pessoa de fé, de esperança, de confiança, que aguarde jubilosamente a vinda do Senhor Jesus. Por isso, me coloco de pé para renovar a minha fé em Deus único e trino, que nos chamará a todos incondicionalmente, para que juntos possamos ser selecionados, cada um segundo as suas obras. Creio em Deus, Pai, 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 Criador do céu e da terra. Que pode conseguir que o Deus nos conheça, Senhor. Que Pensamos, somos mortos, mas estou a perceber que o Senhor é o Senhor.
Irmãos e irmãs, recebemos a alegre notícia de que Deus age entre nós para libertar-nos de toda a escravidão. Acolhemos com gratidão esse anúncio e respondamos a ele com nossas preces, dizendo: vinde e salvai-me, Senhor. Vinde e salvai-me, Senhor. Senhor de toda a consolação, tornai a Igreja sempre mais comprometida com a causa do povo desconsolado. Nós vos pedimos. Pastor eterno, fazei de nós o governante mensageiro que prepare caminhos de justiça e de dignidade e de paz para empobrecidos. Nós vos pedimos. Pai de bondade, que enviaste vosso Filho para revelar vosso amor misericordioso, ensinai vossos fiéis a viver neste mundo com equilíbrio, justiça e espírito de fraternidade. Nós vos pedimos. Deus Salvador, apontai o caminho da convenção e da fé, para que andam afastados do vosso amor e para que não fizeram experiência com Jesus. Nós vos pedimos. Vinde salvar o Senhor. Criador do mundo, é a nós que esperamos novos céus e nova terra, onde habita a justiça. Ajudai-nos a identificar a sociedade justa e solidária. Nós vos pedimos. Vinde salvar o Senhor. Tudo isso nos pedimos a Deus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Animados pelo convite para prepararmos o caminho do Senhor, agradecemos a Deus porque somos escolhidos para anunciar, com a força da Eucaristia, a salvação já presente em ação. Cantemos o canto número 90. Vamos, irmãos, oferecer ao nosso Pai o nosso amor, a nossa fé em Deus, a nossa vida em seu valor. Sobre a barreira colocamos os sofrimentos, as alegrias, as coisas belas que amamos, a nossa vida em cada dia. Senhor Jesus, tudo te damos, nosso futuro, nosso passado, este presente que estamos, seja por ti abençoado. Orai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por todos nós, o seu sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, a bondade de nossas humildes preces e ofrendas, e como não podemos invocar os nossos méritos, venha nosso socorro, a vossa misericórdia, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário a nossa dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor. Bendito por todos os profetas, esperados com amor de Pai pela Virgem Maria, Jesus foi anunciado e mostrado presente no mundo por São João Batista. O próprio Senhor nos dá a alegria de entrarmos agora no mistério do seu Natal, para que a sua chegada nos encontre vigilantes na oração e celebrando os seus louvores. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para dizer a oração vossa. Santo. O Senhor é santo. O Senhor é
a gente proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, pela força do Espírito Santo, dás vida e sanidade a todas as coisas, nossa Santa Igreja do vosso povo, para que vos ofereça, desde o nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite que ia ser entregue, ele tomou um pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Deu a volta no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador, salva-nos, vós que nos libertaste pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão e do sábado, da sua gloriosa ressurreição, sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vida, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, Senhor, a nossa fé. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentado-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos perpétuos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo, o seu corpo e o seu Espírito. Fazeis de nós o seu corpo e o seu Espírito. E ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santa Luzia e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora, nós suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação seja a paz e a salvação do mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família que está aqui reunida na vossa presença. As crianças, os adolescentes, os jovens, os festeiros, os patrocinadores da nossa festa, as pessoas idosas, os doentes. De modo especial aqueles jovens, adolescentes, jovens e também pessoas adultas que são usuários de drogas, que são viciados no álcool e tantos outros vícios. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que morreram nas praças da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa presença, da vossa glória por Cristo nosso Senhor. A todos saciai com a vossa glória. Por ele das ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, dominado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, Deus é nosso Pai, todos nós somos irmãos uns dos outros. Vamos então nos dar as mãos em sinal de irmandade, solidariedade, comunhão, partilha. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas promessas, assim como nós perdoamos. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto tendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Hoje, missa pela paz, missa da festa de Santa Luzia, que o Senhor nos conceda o dom da paz, não segundo o mundo, mas segundo o seu coração. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos nossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-nos a minha paz. Não olheis para os nossos pecados, para o nosso egoísmo, para o nosso fechamento. Não olheis para as incertezas dos nossos corações, pelos medos, pelas angústias, mas pela fé. A fé que anima a vossa igreja. Dai-nos, segundo o vosso coração, a paz, o vosso desejo, a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Seguros? A paz do Senhor esteja com você, meu irmão, minha irmã, e com a sua família, no seu lar, na sua comunidade, e em tudo o que você for fazer no dia a dia. Que essa paz permaneça aí com você. Amém. Bendito seja Deus, que o reuniu no seu amor. Cordeiro, Deus, que pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que traz pecado do mundo, dá-nos a paz. O príncipe da paz, que nos deixou uma paz verdadeira, e todas as vezes que nós o recebemos e nos propomos a sermos instrumentos da sua paz, ela repousa sobre nós e nos lança para a missão. Nos fortalece em tudo, nos encoraja e arranca do nosso coração o medo, como aconteceu em Pentecostes, também acontece com aquele homem e aquela mulher que o recebe de coração puro. Você deve poder de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Nos aproximemos da mesa eucarística cantando o canto 199. Chegou a hora de sonhar de novo, de tornar seu povo e se fazer irmão. Chegou a hora que o ligeiro passa de ganhar a graça e a progressão. Meu caro irmão, olha pra dentro do teu coração.
Oremos. Alimentados pelo pão espiritual, nós nos suplicamos a Deus que, pela participação nesta Eucaristia, nos ensineis a julgar com sabedoria os valores terrenos e colocar nossas esperanças nos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Que por intercessão de Santa Luzia e de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Deus volva sobre vós o seu olhar e se compadeça de vós. Faça brilhar o seu rosto sobre vós, sobre as vossas casas, sobre as vossas famílias, sobre as vossas vidas, as vossas preocupações. E se digne consolar-vos, fortalecer-vos, animar-vos, encher-vos de esperança, de fé e de confiança. E vos abençoar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma continuação de festas felizes. Feliz Ano Novo. Bom Natal e um ano 2018 abençoado. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Santa querida, nós queremos te festejar. O céu das tuas bênçãos, nós levamos a este lugar. O céu das tuas bênçãos. See you.